fazer tour pelo todos os meus squishes? Gente, fica até o final pra ver como que vai ficar meus squishes, que eu também vou organizar com vocês. Ó, o meu primeiro é esse aqui, ó, de butter, que ele é de, não sei, é meio marinho. Muito bom, gente, ó. Ó, vou deixar ele aqui. O meu segundo é esse aqui também, de butter, que... Ó, calma, deixa eu pegar aqui. Que esse também é de butter, que... Ó, mas ele é meio... Ele é, tipo, bem manteiga mesmo. Que, ó, que ele é da cor da manteiga. O terceiro é esse aqui também de butter, mas ele também é de Hello Kitty. E tem essa flor, tem um pé de coco. E é muito bonito, gente. Pra apertar, gente, eu vou dar nota 9. É, 9. Muito bom, gente. Eu não vou falar primeiro, segundo, terceiro, porque tem muito, gente, ó. Ó, aí também tenho esse de Dia dos Pais, que eu fiz hoje mesmo. Ele é aqui. E também tenho, gente, de Doritos, que ele é meio parecido, né? A forma do Dia dos Pais, mas é de Doritos, né, gente? Super diferente. Agora, o outro, deixa eu ver. Ai, meu Deus, gente. Calma. Aí, agora. Esse aqui de Bob Esponja. Que ele é muito bom, gente. Tipo, muito bom. E, tipo, eu não... vocês colocam as coisas dentro, mas não bota muito, nem muito pouco. Bota... Porque ele vai ficar com um pouquinho de arzinho e fica muito bom, ó. Muito bom. Ó, gente, eu também tenho esse aqui, gente, de butter. Ah, mas, Carla, tem mais outro de butter? Gente, eu amo. Gente, não liga. A rua é assim mesmo, tá bom? Então, não tem problema. Tipo... Ai, Carla, como que você deixa o arzinho dentro? Gente, é só você não colocar muita sacola. Aí fica assim, ó. Aí ele volta normal, ó. Vai voltando aos poucos. Tenho este de bolo, que ele é muito bom, gente. Ó, ele deu uma rasgadinha aqui, mas eu botei fita por cima. Ó, e tem esse recheio aqui no lado também. Aqui. Tenho esse de celular, gente, que eu não gosto muito dele, mas eu vou ficar com ele. Tenho esse de Fini de tubes, muito bom, ó. Ele é meio feinho, mas ele é bom de apertar. E tenho esse dado, sim ou não. Ó. Deu sim. Deixa ele aqui. O meu último é esse aqui de Hello Kitty, que ele é muito bom, gente. Ele é meu preferido, ó. Passou uma menina aqui na rua, gente. E ficou me olhando. Então, gente, vocês já viram todos os meus Pepper Squishes. Agora, bora organizar essa caixa. Primeiro, bora pegar todos os de butter, de manteiga, né? Aqui, calma. Pronto, gente, ó. Deixar ele aqui. O outro aqui. E, gente, eu esqueci de falar. Primeiro não, né? Se inscreve no canal, clica no sininho de notificações. Clica no sininho de notificações, e vamos lá, né? Fazer, arrumar essa caixa aqui. E, gente, eu tenho vídeo nos YouTube Shorts quase todo dia. Mudando de assunto, tenho esse, né? De novo, deixar ele aqui, né? E esses são todos os de butter que eu tenho. Muito bom, né, gente? Agora esse resto aqui. Primeiro, eu vou botar esse aqui de Doritos. Aqui. E, gente, eu até gostei dele. Foi eu que fiz mesmo. Eu que desenhei, fiz tudo. Só peguei uma foto, né, de um Doritos. E fiz fazendo. Fiz, né? Eu vou botar esse aqui por último, que é muito grande. Eu vou fazer isso aqui, ó, de Dia dos Pais, que hoje é Dia dos Pais, gente. Então, já manda esse vídeo para o seu pai. Ou já, se você já falou Feliz Dia dos Pais pro seu pai, deixa o like.
Então, gente, eu tenho esse de Bob Esponja, gente. Que eu vou deixar ele aqui. E também tenho, gente, esse aqui, né, de Fini, que vocês já viram. Aqui. Ó, agora eu vou colocar esse aqui de celular. Aqui, ó. Vou colocar esse aqui. Aqui. Eu vou colocar esse aqui. Aqui. Né, gente? E, né, gente, ó, eu vou colocar, deixar essa feirinha de trocas aqui dentro, que é isso, gente. Então foi isso. Beijão pra vocês. Beijos, tchau!